semanal será de 55 minutos. Lembramos da proibição de fumar a bordo e que os toaletes são equipados com detectores de fumaça. Os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 toaletes, um na parte dianteira e 2 na parte traseira, sendo um na parte traseira de uso exclusivo feminino. Obrigado. Ladies and gentlemen, our flight time to Manaus will be 55 minutes. We remind you that it's forbidden to smoke on board and the lavatories are equipped with smoke detectors. Please keep your seatbelt fastened while seated. There are 3 lavatories in this aircraft, 1 in the front and 2 in the rear areas. And one of them is for ladies use only.